Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini e estamos aqui em mais um vídeo de dica de manobra. Na sexta-feira passada não teve dica de manobra porque eu estava sem patins, mas agora devidamente com o patins no pé e começando a garoar, eu vou dar para vocês algumas dicas para você melhorar ou aprender o seu primeiro 360 soul. E para você entender o passo a passo do 360 soul no quarter, porque eu já ensinei 360 soul na quina, pulando do chão, é essencial que você assista o vídeo 360 Royal no quarter ou 450 Royal. Muitos falam que é 450 Royal, outros falam que é 360 Royal. Então o link do vídeo do 360 Royal está aqui na descrição desse vídeo, que esse vídeo saiu lá no YouTube da Blade Skate Shop. E também vou deixar aqui embaixo na descrição o vídeo do 360 soul que já tem aqui no canal, pulando do chão. Mas o mais importante é você assistir com certeza o vídeo do 360 Royal ou 450 Royal no quarter. Então vamos lá. A primeira dica que eu tenho para dar para vocês é que é um 360 de alley-up, ó. Ó, eu giro um 360 de alley-up. É bem troncho no começo, ó. Ó. É bem troncho no começo. Gira bem 360 de alley-up, olha. Bem troncho mesmo. Pode girar dessa forma. Errado mesmo. Gira 36 de alley-up, põe a mão, gira 36 de alley-up. O que não pode acontecer é o seu 36 de alley-up subir para a plataforma. E aí agora vem a segunda dica. Você ficou treinando 36 de alley-up, você não pode, quando for tentar o 360 soul, fazer igual o do 36 Royal. O do 36 Royal, o giro se completa por inteiro e encaixa Royal. O do 360 soul, você não encaixa o giro por inteiro. Você gira e trava o giro. Você vai ficar de frente. Então, presta atenção. 36 de alley-up. 36 de alley-up. Treinando sempre na altura baixa. Quando você for tentar, você vai ver que você vai começar a errar. Já sei um erro que todo mundo comete, é de dar o 360 soul e subir pela plataforma. É porque você pensa em dar um 36 de alley-up de aéreo. E na verdade não é um 36 de alley-up de aéreo, é um 36 alley-up baixo. Ó. Por isso que eu treino assim, ó. Ó, baixo. Por que que eu treino baixo? Porque eu vou encaixar no coping e não vou dar um 360 para lá. Então olha só, normalmente, quando o cara não entende que o 36 de alley-up é baixo e travado o giro, ele erra dessa maneira, ó. Ele vai dar um 36 de alley-up e passa. E por que que ele passou? Ele passou porque ele imaginou o 36 de alley-up, mas ele deu um aéreo. Ele quis que fosse muito alto daqui pra lá. Sendo que é um 36 de alley-up rasante e com giro travado dá o soul. É isso. Junte essas dicas ou bate-papo, então pense. Primeiro eu treino 36 de alley-up. Depois eu tenho que entender que não é dar um 36 e aéreo para cair em cima da plataforma. É um 36 de alley-up rasante. E no 36 soul o giro é travado. Como eu te falei, no 36 Royal, 450 Royal, o giro é completo. Você fica a bolinha e espera no último momento pôr o Royal. No 36 soul não. Você começa o giro, no meio do giro já abre o soul para travar. E é isso. Eu vou mandar um 36 soul para vocês verem. E junte todas essas dicas, o bate-papo, e mande o seu primeiro 360 soul. Vamos ver se sai de primeira. Então, o que eu vou pensar? Rasante. Vou posicionar o soul antes para abrir o giro. E bem alley-up. Vamos lá. Opa! Vocês viram como eu errei? Vocês viram que eu não dei alto, foi rasante, foi perto do coping, então foi alley-up, rasante, não pro alto, bem perto do coping e abri o giro antes. Tá chovendo, não sei se vocês estão vendo, então vou tentar acertar esse 36 soul para finalizar esse vídeo para vocês. Ó, eu errei, né? Vocês viram que é tranquilo errar,
Então vamos lá, 3,6. 3,6. E é isso. Vamos recapitular rapidinho. Eu sei que pode parecer chato, mas recapitular é legal, antes que essa chuva aperte. É, treinou 3,6 de layup. Ao contrário do 3,6 Royal, que você fica a bolinha e espera o Royal no último momento, esse você joga o giro e na metade do giro já posiciona o soul. Porque quando você posiciona o soul, você trava o giro. É muito importante isso. Quando você posiciona o soul no meio do caminho, o giro trava. Porque aí não é um 360 soul, é meio que um 270 soul. Entendeu? E lembrando, sempre do 3,6 de layup, fazer rasante. E é isso. Tá chovendo. Estragou o rolê? Não esqueça de usar o seu cupom na walkbrand.com.br de 10%. O cupom hashtag ZambaVersusWalk. Não esqueça de usar o seu cupom Zamba de 5% na Blade Skate Shop e tamo junto. Gostou desse vídeo? Curta, compartilha para os amigos. Vamos expandir mais e mais o conhecimento do Patins Street e até a próxima. Dance in the park. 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 Dance in the park.